Clamor a São Bento, São Jorge e São Miguel por proteção total contra inimigos e energias negativas. Você sente que energias negativas ou desejos malignos de alguém estão tentando atingir sua vida? Hoje vamos fazer juntos uma oração poderosa a São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, pedindo proteção total, afastando o mal e fazendo com que qualquer intenção negativa retorne para quem a enviou. Fique comigo e descubra como essa prece pode transformar a sua vida e trazer paz, segurança e luz espiritual. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, poderoso guardião contra todo mal visível e invisível, sábio mestre que dedicou a vida a manter acesa a luz da fé em meio às trevas, eu me coloco diante de sua presença espiritual para pedir que interceda diante do Senhor por mim, um homem que busca caminhar com coragem e paz. Conheço minhas limitações e minhas falhas, mas também sei que o coração que deseja viver em retidão é constantemente alvo daqueles que preferem a inveja e a maldade. Por isso peço que sua intercessão seja como um escudo que me defenda, que proteja meus caminhos e que faça com que todo olhar pesado, toda intenção impura e todo desejo perverso contra mim se volte para quem o lançou, não como vingança, mas como lição, para que entendam que não se deve desejar o mal de ninguém. São Jorge, guerreiro de Cristo, que lutou com bravura não apenas contra inimigos de carne e osso, mas também contra o mal que habita nas intenções e nos pensamentos daqueles que se afastam da luz, eu venho pedir que esteja ao meu lado. Segure firme sua lança espiritual e caminhe comigo em todos os lugares onde eu estiver. Diante de cada olhar invejoso, diante de cada palavra envenenada, diante de cada gesto traiçoeiro, peço que faça brilhar a verdade do Senhor em minha vida, de modo que meus inimigos não tenham escolha senão enxergar a futilidade de suas atitudes. Que toda maldade dirigida contra mim seja devolvida como um espelho, para que aqueles que me desejam a queda possam finalmente aprender que ninguém deve semear destruição contra seu próximo. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestes, defensor dos filhos de Deus e arauto da justiça divina, venho suplicar sua presença em minha vida. Empunhe sua espada de luz e afaste de mim todos os espíritos de inveja, rancor e perseguição. Diante da sua autoridade celestial, nenhuma armadilha preparada contra mim terá sucesso. Nenhum pensamento negativo lançado contra minha vida encontrará lugar para permanecer. Que cada olhar que deseja me diminuir seja refletido, para que o próprio inimigo enxergue sua intenção como um reflexo direto de sua consciência, e ao perceber o peso de suas próprias escolhas, seja chamado a se arrepender e mudar. Ó glorioso São Bento, São Jorge e São Miguel, unidos em oração diante do trono do Altíssimo, peço que intercedam juntos por mim. Muitas vezes os corações endurecidos se alimentam de inveja e tentam manchar a vida dos outros com pensamentos de derrota, mas eu não quero que minha vida seja refém desse tipo de energia negativa. Quero que minha vida seja testemunho de que o bem sempre é mais forte do que qualquer intento de destruição. Que todo inimigo que me olha com intenção de prejudicar seja confrontado com sua própria sombra e aprenda que não é pela inveja que se encontra a paz, mas pela conversão do coração e pelo abandono do orgulho. São Bento, que ensinou a disciplina do espírito e a vigilância contra o mal, estenda seu olhar sobre meus caminhos. Coloque um selo invisível em minha vida que impeça qualquer influência destrutiva de penetrar em minha alma. Que todo olhar maldoso se perca e não encontre morada em minha vida. São Jorge, cavaleiro da fé, que defendeu o nome de Cristo diante de perigos e ataques, venha diante das minhas batalhas pessoais e espirituais. Quando meu inimigo desejar me abater, faça com que sua própria intenção volte como reflexo, não para me atingir, mas para ensinar-lhe que não se deve desejar ruína a ninguém. São Miguel Arcanjo, que conduz os exércitos celestiais, não permita que meus passos sejam aprisionados por inveja ou ódio lançado contra mim. Que sua espada espiritual corte todo o laço de maldade e que cada olhar negativo se quebre como vidro diante da luz de Deus. Eu sei que aqueles que me querem mal não compreendem a profundidade do mal que alimentam dentro de si. Eu não quero que suas vidas sejam amaldiçoadas, mas desejo que aprendam com o reflexo de seus próprios atos que não se constrói felicidade com base na desgraça do próximo.
Que cada olhar carregado contra mim retorne como lição de humildade e arrependimento, e que, através disso, encontrem a chance de mudar suas vidas. Senhor Todo-Poderoso, em nome de seu Filho Jesus Cristo, receba esta prece elevada por intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel. Eu clamo que todo mal intencionado contra mim não encontre lugar em minha vida, que toda inveja se dissipe diante da luz da verdade, e que aqueles que me atacam espiritualmente sejam iluminados pela consciência de seus erros. Que nenhum olhar carregado de maldade consiga me atingir, que nenhum desejo de destruição consiga penetrar em meus caminhos, e que todo mal seja convertido em arrependimento para aqueles que o lançam. São Bento, São Jorge e São Miguel, permaneçam ao meu lado, fortalecendo minha fé e me lembrando de que o mal nunca terá a última palavra. Que meus inimigos entendam por si mesmos, ao verem seus desejos voltando contra eles, que o mal nunca traz vitória. Assim minha vida seguirá em paz, protegida pela luz divina e guiada pela intercessão de vocês, santos e guerreiros do Senhor. São Bento, guardião contra todo o mal espiritual, que dedicou sua vida a manter a disciplina da fé e a vigilância contra as armadilhas ocultas do inimigo, eu me coloco diante de sua presença pedindo sua intercessão junto a Deus para que nenhum trabalho maligno ou feitiço encomendado contra mim encontre espaço em minha vida. Sei que o coração humano pode, por inveja ou ódio, buscar atalhos sombrios e pedir a espíritos impuros que causem ruína e tormento. Mas sei também que o poder do Senhor, sustentado pela intercessão dos santos, é muito maior do que qualquer artimanha de trevas. Por isso clamo, São Bento, que coloque seu olhar sobre mim e que todo intento maligno se quebre antes mesmo de me alcançar, retornando como lição para aqueles que o planejaram. São Jorge, guerreiro da fé, cavaleiro que enfrentou dragões e inimigos não apenas de carne, mas também de espírito, venho pedir sua intercessão para que toda obra enviada contra mim se torne inútil. Que toda palavra dita em rituais obscuros, toda invocação feita em meu nome, todo intento lançado contra minha vida seja anulado pelo poder do Senhor Jesus Cristo. Que seu escudo e sua lança estejam à frente dos meus passos, de forma que qualquer caminho preparado para me prejudicar se torne um vazio, incapaz de me atingir. Eu peço que, por sua intercessão, meu inimigo perceba que não se constrói vitória utilizando as trevas, mas que, ao contrário, acaba sendo consumido pela mesma escuridão que tentou lançar sobre mim. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestes, defensor da verdade divina, eu me coloco sob sua proteção. Sei que existem trabalhos preparados, feitiços encomendados e palavras lançadas contra mim. Mas também sei que nenhum desses intentos tem poder diante da espada de luz que o Senhor colocou em suas mãos. Que cada corrente espiritual negativa seja despedaçada diante da autoridade que Deus lhe concedeu, que cada armadilha montada contra mim seja desfeita e que toda maldade caia por terra. Coloque seu exército ao redor da minha vida, fechando todas as portas por onde o mal deseja entrar e me guardando contra ataques que os olhos humanos não conseguem enxergar. Eu clamo diante do Altíssimo que toda obra feita contra mim seja completamente quebrada, que nenhum feitiço ou ritual tenha efeito em minha mente, em meu corpo ou em minha vida. Que todos os instrumentos preparados, todas as palavras ditas e todas as intenções malignas sejam anuladas pelo sangue de Cristo. Que nada permaneça de pé diante da força do bem. Que todo intento seja refletido de volta a quem o planejou, não como vingança, mas como aprendizado, para que finalmente compreenda que não se pode invocar a destruição contra outro ser humano sem que essa mesma destruição recaia sobre si. São Bento, liberte-me das amarras espirituais, dos laços invisíveis que desejam prender minha vida. Que nenhuma corrente feita em meu nome permaneça firme, que nenhuma amarra permaneça intacta, que todo nó de maldade seja desatado pela luz divina. São Jorge, caminhe à frente das minhas batalhas. Onde houver trabalhos feitos contra mim, que sejam transformados em nada. Onde houver feitiços lançados para enfraquecer meus passos, que se tornem sem efeito. Onde houver palavras ditas contra minha vida, que percam qualquer poder e caiam no vazio. São Miguel Arcanjo, corte com sua espada todo laço de feitiçaria, todo vínculo criado para me derrubar.
Que sua presença me cerque em cada instante, tornando impossível que qualquer energia contrária se mantenha ao meu redor. Eu oro para que todo o mal seja neutralizado, que nenhum trabalho realizado contra mim possa permanecer em pé diante do poder de Deus. Que cada ritual preparado em minha direção perca totalmente sua eficácia. Que toda palavra de destruição seja transformada em silêncio. Que cada intenção sombria seja apagada como chama diante da água. Peço que, pela intercessão destes santos guerreiros, minha vida seja cercada por uma proteção tão firme que nenhum inimigo consiga transpassar. Que aqueles que me desejam mal através de feitiçaria ou bruxaria sintam o peso de seus próprios atos e aprendam que não se deve brincar com aquilo que pertence às trevas, porque mais cedo ou mais tarde, tudo retorna. Ó Deus eterno, em nome de Jesus Cristo, por intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel, eu clamo que todo feitiço encomendado contra mim seja anulado. Que toda obra lançada contra meu nome seja quebrada. Que toda palavra dita em rituais obscuros não encontre destino e se desfaça no vazio. Que nenhum trabalho maligno permaneça de pé, porque maior é o Senhor que habita em mim do que qualquer espírito invocado para tentar me atingir. São Bento, São Jorge e São Miguel, não me deixem caminhar sozinho. Sejam meus protetores diante de toda investida contra mim. Sejam guardiões que me defendem, guerreiros que lutam ao meu lado e mensageiros que me levam sempre para mais perto de Deus. Que minha vida seja prova de que nenhum feitiço é mais poderoso do que a luz divina. Que aqueles que tentaram me atingir aprendam, diante da derrota de seus intentos, que o único caminho verdadeiro é o arrependimento e a conversão. São Bento, grande guardião que ensinou a disciplina espiritual e a vigilância contra todo o mal que deseja se aproximar da vida dos filhos de Deus, venho diante da sua intercessão com um coração que busca refúgio na misericórdia divina. Sei que existem influências negativas que tentam se aproximar de mim, algumas vindas de olhares invejosos, outras de palavras lançadas sem prudência, outras ainda de intenções ocultas que desejam ver minha vida em queda. Mas eu creio que, com sua ajuda diante do Senhor, nenhuma dessas influências terá poder para permanecer ao meu redor. Assim como suas orações, durante sua vida, afastaram tentações e perigos, também agora eu peço que sua presença espiritual interceda em meu favor, de modo que todas as correntes invisíveis que tentam me cercar sejam quebradas pela autoridade divina. São Jorge, guerreiro fiel a Cristo, defensor contra as injustiças e exemplo de coragem, eu invoco sua intercessão para que todo mal que procure espaço em minha vida seja dissipado. Muitas vezes, sem que eu veja, palavras contrárias são lançadas, sentimentos pesados são direcionados contra mim, e intenções de queda são arquitetadas em silêncio. Mas com sua ajuda, nenhum desses males encontrará espaço em meu caminho. Que sua lança espiritual seja levantada contra toda energia contrária, que seu escudo me proteja contra os ataques invisíveis e que sua fidelidade ao Senhor inspire minha confiança em Deus. Que todo intento de prejudicar meus passos se quebre diante da luz divina, e que minha vida siga adiante livre de influências negativas. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestes, protetor contra as armadilhas espirituais e contra todo espírito de inveja, de rancor e de destruição, eu clamo por sua intercessão. Coloque sua espada de luz diante de mim, cortando toda tentativa de aproximação de influências malignas, afastando de mim cada energia obscura que deseja se aproximar e impedindo que qualquer laço de opressão se mantenha firme em meu caminho. Sei que existem inimigos invisíveis que desejam me abalar, mas também sei que, diante da autoridade que Deus lhe concedeu, nenhum desses inimigos permanece em pé. Sua presença é sinal de que a justiça de Deus sempre prevalece, e que o mal nunca triunfa diante da vontade divina. Senhor Todo-Poderoso, em nome de Jesus Cristo, eu clamo que todas as influências negativas direcionadas contra mim sejam completamente anuladas. Que nenhuma palavra contrária, nenhum pensamento de inveja, nenhuma intenção de queda encontre espaço em minha vida. Que a luz do Espírito Santo me envolva em plenitude, de modo que eu esteja sempre protegido contra tudo que não procede do Senhor. Que minha mente esteja clara, meu coração firme e meus passos direcionados pela verdade e pela paz. São Bento,
Eu confio em sua intercessão para que minha vida não seja atingida por energias contrárias. Assim como em sua vida terrena afastou tentações e resistiu às investidas do inimigo, também agora clamo para que sua intercessão seja uma muralha espiritual ao meu redor. Que toda influência negativa que deseja permanecer em minha vida seja afastada e que em seu lugar reine a paz de Deus. São Jorge, cavaleiro da fé, coloque sua proteção diante de mim. Que nenhuma energia lançada contra meu nome, nenhuma palavra maldosa ou intenção carregada de inveja encontre poder sobre minha vida. Que toda trama preparada contra mim seja anulada e que todo mal direcionado se perca antes mesmo de alcançar meu caminho. São Miguel Arcanjo, príncipe dos anjos fiéis, eu confio que sua presença está comigo. Que cada influência negativa seja quebrada por sua espada, que cada tentativa de ataque seja afastada, que cada intenção contrária se torne inútil diante da autoridade divina. Eu clamo que, diante de Deus, minha vida seja guardada em segurança, não apenas contra males visíveis, mas principalmente contra aqueles invisíveis, que muitas vezes agem em silêncio e se escondem na escuridão. Que nenhuma dessas influências encontre espaço em meu coração. Que nenhuma energia contrária consiga me desviar daquilo que o Senhor tem preparado para mim. Que toda carga negativa que tenha sido lançada contra meu corpo, minha mente, meus caminhos e minhas decisões seja anulada neste instante pelo poder que vem do céu. São Bento, São Jorge e São Miguel, intercedam juntos por mim. Sejam guardiões que afastam os males invisíveis, sejam companheiros que caminham ao meu lado, sejam intercessores que se apresentam diante de Deus em meu favor. Que minha vida esteja resguardada pela luz, pela verdade e pela misericórdia. Que todas as sombras que tentam se aproximar de mim sejam afastadas e que, em seu lugar, reine a clareza do Espírito Santo. Senhor, eu sei que as influências negativas existem, mas também sei que seu amor é infinitamente maior. Por isso coloco minha confiança em Ti e na intercessão dos santos guerreiros que invoco agora. Sei que com eles ao meu lado nada pode me derrubar. Sei que, mesmo que tentem me lançar palavras, pensamentos ou obras contrárias, nada permanecerá, porque maior é a luz que guia minha vida. São Bento, São Jorge e São Miguel, continuem a interceder por mim. Que cada passo meu seja livre, que cada decisão seja iluminada e que cada caminho esteja protegido contra tudo que deseja me prejudicar. Que a paz de Deus esteja sempre presente, e que eu possa seguir adiante sem medo, porque sei que nenhuma influência negativa tem poder sobre mim. São Bento, servo fiel do Altíssimo, protetor contra o mal e guia para aqueles que buscam a verdadeira luz, diante de sua memória santa e de sua intercessão, venho clamar que olhe para mim neste instante e apresente minhas palavras diante de Deus. O inimigo, movido pela inveja e pela perversidade, procura lançar contra mim desejos nefastos, pensamentos de ruína e intenções de queda, mas eu peço que tudo aquilo que for lançado contra minha vida não encontre lugar onde se firmar. Que cada intenção sombria, cada olhar carregado de inveja e cada palavra maldosa seja incapaz de penetrar em meu caminho, e que em vez de me atingir, faça meia volta e recaia sobre aquele que a enviou, não por desejo de vingança, mas para que aprenda diante de sua própria dor que o mal não é caminho aprovado por Deus. São Jorge, guerreiro destemido que enfrentou dragões e perseguições sem jamais renegar a fé em Cristo, interceda diante do Senhor por mim. Assim como enfrentou inimigos terrenos e espirituais com coragem e confiança, seja também defensor contra aqueles que, mesmo em silêncio, desejam ver minha vida em queda. Que toda obra de maldade, toda inveja disfarçada, toda energia obscura e cada desejo de destruição não encontre espaço para me atingir. Que, por sua intercessão, cada flecha lançada contra mim retorne como reflexo ao próprio inimigo, para que ele compreenda que não se pode erguer a vida sobre a maldade. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestes, defensor da justiça divina e guerreiro que derrotou o dragão no princípio dos tempos, eu clamo sua presença sobre mim. Coloque sua espada de luz diante do caminho onde ando, de modo que nenhuma seta de ódio, nenhuma palavra mal intencionada e nenhum desejo nefasto encontre passagem. Que cada desejo maligno se quebre ao se chocar contra a proteção divina,
e que, ao se voltar contra aquele que o lançou, se torne uma lição de que o mal só traz destruição a quem o alimenta. Que os corações que escolheram a escuridão sintam o peso de suas próprias escolhas, até que entendam que a única saída verdadeira é buscar o caminho de Deus. Senhor Todo-Poderoso, por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel, eu peço que minha vida seja cercada pela paz que vem do alto. Que nenhuma intenção contrária consiga se estabelecer em meus passos. Que todas as energias enviadas para me enfraquecer percam sua força diante da grandeza da sua luz. Que cada armadilha preparada, cada desejo de destruição e cada palavra maldita se torne em vão e retorne ao coração que a gerou, não como vitória para mim, mas como lição necessária para que compreenda que o mal nunca triunfa diante da bondade do Senhor. São Bento, em sua vida terrena venceu tentações, resistiu a venenos e derrotou os planos daqueles que desejavam sua ruína. Por sua intercessão, que nenhum veneno espiritual, nenhuma intenção nefasta e nenhum desejo obscuro contra mim tenha sucesso. Que cada olhar pesado retorne como reflexo, para que aqueles que escolheram me atacar entendam que nada podem contra a proteção de Deus. São Jorge, com sua lança levantada, afaste cada desejo de queda lançado contra minha vida. Se algum inimigo procura alimentar o mal contra mim, que sua própria maldade se volte como testemunho de que a escuridão não oferece saída, apenas aprisiona. Que todo feitiço, palavra maldosa ou pensamento dirigido contra mim se torne em vão e retorne a quem o originou. São Miguel, comandante dos anjos, faça com que cada energia maligna enviada contra mim não encontre caminho para permanecer. Que sua espada corte todos os laços invisíveis criados para me derrubar e que toda maldade retorne ao coração do meu pior inimigo, para que ele aprenda, pelo próprio reflexo de suas escolhas, que o mal não conduz à vitória, mas apenas ao próprio sofrimento. Senhor, diante do seu poder, nenhuma obra de maldade prevalece. Nenhum desejo de destruição pode resistir à luz do Espírito Santo. Por isso eu confio, de coração aberto, que minha vida está resguardada contra todas as influências negativas. Que cada pensamento contrário, cada desejo nefasto e cada intenção sombria que foi direcionada contra mim perca força imediatamente e seja desfeito pela sua autoridade. Eu oro também para que meu pior inimigo seja confrontado com a verdade. Que, ao ver que seus desejos não alcançam êxito, ao sentir que tudo que planejou contra mim retorna a si mesmo, entenda que apenas na conversão do coração existe saída. Que não seja para a destruição eterna, mas como um chamado para que se volte para Deus e aprenda que o caminho da escuridão leva sempre à própria derrota. São Bento, São Jorge e São Miguel, intercedam por mim. Que sua união diante do trono divino seja escudo que afasta os males, seja defesa que impede a vitória da inveja, seja sinal de que nada é maior que o poder de Deus. Que cada palavra maldita contra minha vida se torne pó, que cada energia enviada para minha queda se quebre antes de me alcançar, que cada desejo nefasto se volte contra aquele que o gerou, para que veja com os próprios olhos que a maldade nunca